Fala pessoal, tudo bem? Outubro está aí, novembro também, e você não pode perder os nossos fóruns de oportunidades. Lá, vocês estarão tendo oportunidade de rever as suas vendas de seguro no geral, as vendas de saúde, as vendas de vida e principalmente as vendas digitais. Gente especializada tratando com a gente sobre esses temas importantíssimos para o desenvolvimento das nossas corretoras. Espero vocês lá, façam as suas inscrições já no site do Sincor São Paulo. Te espero, hein? Até lá!